Neste final de semana, vamos para Tauá, no Ceará, mostrar um festival de churrasco de fogo de chão, com 7 proteínas diferentes. E o chefe assador Silvio Freire vai preparar um cupim no varal com manteiga de ervas que derrete na boca. E na dica rápida, o chefe assador Harrison Feitosa vai fazer o cabotiá de carneiro de Tauá. Sábado, se ligue no Papo de Fogão, 1h30 da tarde, na tela da TV Correio. E siga o Papo de Fogão nas redes sociais.